Anda aqui na pista. Na pista. Ai, anda. Devagar, caralho. Devagar. Vai, deixa. Deixa isso devagar. Vai mais para trás, mais para trás. Ele não bate. Vai, apanha a balança. Ele não bate, caralho. Suja os calções. Ele não bate. Não bate, por baixo não bate. Opa, vai dar para o líquido, compras um litro de gravilha, caralho. Olha lá, cara, essa mulher tem que subir, caralho. Então um BJ40 sobe e isso não sobe. Olha aquele a jogar contigo. Foda-se. Olha lá, cara. Não bate nada, cara. Bate por trás, Para-choques. Não bate nada, cara. Ai! Vai lá. Olha, então o jipe estava quase cá em cima, Agora cara. só, então o jipe estava cá quase em cima, cara. Tens que apanhar mais um bocado de balança. Oh, oh.